Perfeitas fala de famílias. O Pessoas Sublimes, ele fala de espiritualidade, fala de religiosidade, algumas coisas assim. E o Pessoas Brutas, ele pegou esse aspecto político. É claro que ele não é. Eu acho que a política é a grande personagem do espetáculo, embora a gente não fique o tempo inteiro falando. Aliás, a gente não fala de política na peça. Mas quem assistir vai perceber isso, porque a nossa referência foram os mangás, a história em quadrinhos, o design de aparência da peça, ele trabalha com cinza dos concretos, da cidade, o cinza, esse cinza que a gente está vendo agora no céu de Curitiba, isso tudo está refletido na peça, né? A gente precisava de uma linguagem e a história em quadrinho acho que foi um fio condutor para a gente. E daí esse aspecto político ele vai ficando muito evidente, né? Porque a história, na verdade, de dois amigos que cresceram no mesmo lugar na Zona Leste de São Paulo. Um virou motorista de táxi e o outro virou doleiro. E depois que ele vira doleiro, ele emprega esse motorista de táxi como motorista da empresa dele. E esse cara da empresa, motorista, vai ser muito agradecido ao Sr. Josias. Mas muito, assim, o Sr. Josias é a pessoa mais incrível do mundo, mas todo esse dinheiro do Sr. Josias vem de um esquema aí estranho, que é das rachadinhas. Engraçado que naquele momento a rachadinha não era nem tão comum quanto é hoje, né? Você está falando de 2017, já existia, a gente já sabia, mas é engraçado que depois desse governo, a partir de algum momento, a rachadinha foi ficar muito protagonista da cena brasileira. O figurino na peça, você falou, é um dos destaques, né, da montagem, inspirado em mangá. Conta, tem uma coisa da maquiagem também, bem começado. Tenta explicar um pouquinho como é que esse figurino que foi... Bom, o figurino foi premiado, né? Eu acho que a representação das grandes cidades. O cinza está presente, muito presente, né? A gente tem pouca cor nesses figurinos, né? Pontuando alguns personagens que tem uma leve cor mais forte, né? E as meninas pesquisaram bastante essa travessia aí do figurino. E a maquiagem, a gente vem desde do Pessoas Perfeitas, a gente vem com a máscara prestiniana, né, vamos dizer assim, né? A gente percebeu que não era o rosto da gente, ou então a gente em cara limpa que ia apresentar esse trabalho. Sim, que tinha que ter uma coisa muito mais forte, né? Tudo é muito ampliado em todas as pessoas, tanto perfeitas, como sublimes, como a Pessoas Perfeitas. É muito ampliado a realidade dessas personagens. Que eu acho que dá a potência que a peça tem, né? Então acho que é mais ou menos isso. E a gente foi premiado no prêmio, né? Não, teve vários. Então, mais ou menos por aí. Vamos. Vocês falassem um pouquinho dessa relação, desse núcleo aí de assistência do teatro, escola, né? Que criou uma escola, esse grupo. Não criou só uma escola, mas, desculpem a modéstia, a maior escola de teatro da América Latina, uma das maiores do mundo. Realmente é um projeto surpreendente, convido a todos, quem ainda não conhece, para nos visitar. Nós temos duas sedes, uma na Praça Roosevelt, que é no centro da cidade de São Paulo, e outra no bairro do Brás. Miguel Arcanjo Prado, ele é o coordenador de extensão da nossa escola, mais alguém, a Adriana Vaz é formadora, e eu acho que trabalha.
trabalho ou não. É, eu. O Gustavo Ferreira, que é, agora ele está na executiva, trabalhando com projetos especiais. O Henrique Melo também está aqui, enfim, está ali, da comunicação da escola, enfim. Surgiu de uma necessidade, porque o que acontece é, as escolas, até essa escola de teatro, ela tinha um olhar, ela tinha um jeito de pensar a formação. A partir da SP Escola de Teatro é outra. E a minha própria formação, eu sou formado aqui em Curitiba, num curso de Teatro Bahia, muita saudade. Curso de Projetos Fênix, que na época foi o convênio entre o Teatro Guaíra e a PUC do Paraná. E até esses momentos todos, a formação era contada a partir da Grécia, o teatro nasceu na Grécia, o teatro era eurocêntrico, era, enfim, tudo que a gente conhece. E a gente criou uma escola decolonial, a gente criou uma escola que não fosse mais contar a história que a gente conhece. Né? A gente começou a partir, porque é uma escola de coletivos, foi articulada pelos sátiros, mas estruturada depois por vários coletivos, o Parlapatões é um deles. Então, quando a gente recebe a missão de criar uma escola, a gente pensa, ó, esse convite não é para o sátiro, esse convite é para um movimento de teatro que está acontecendo na cidade de São Paulo, e a gente vai convidar os grandes coletivos que existiam naquela época em São Paulo. A gente está falando dos anos 2000. Então, vem os Parlapatões, vem o Espaço Cenográfico do Serrone, vem o Teatro Macunaíma do Antunes Filho, vem o Teatro da Vertigem, vem as Dramáticas em Cena através da Marici Salomão, enfim. Vários coletivos começam a pensar numa escola e a partir de uma preposição. Qual é a escola dos nossos sonhos? Que escola você gostaria de ter estudado? E foi a partir dessas respostas que a gente estruturou essa escola de teatro, que tem um programa político-pedagógico exportado hoje para as Uniarts, a Universidade de Artes de Estocolmo, na Suécia, Helsinki, na Finlândia, e em várias cidades da Suíça. Então, é um projeto super, super vitorioso e que atinge a tradição. Agora, por que que a gente não parte da Grécia, né? Porque o teatro nasceu em muitos lugares. Não foi na Grécia. Então, a gente atinge a tradição a partir do contemporâneo. Então, a tradição é muito importante para a gente. Estudar o teatro grego é muito importante, assim como estudar o teatro africano, o teatro ameríndio, o teatro egípcio, o teatro romano, o shakespeariano e todas as manifestações de teatro, mas a partir da contemporaneidade. O contemporâneo é que nos interessa e a partir daí que a gente vai... Olha, a gente se trouxe aqui, Márcia Tyler. Maravilhosa! Oi, Márcia. Em primeiro lugar, primeiramente, bom dia, com muita alegria para todos vocês. Do coletivo que está aqui trabalhando, as pessoas envolvidas, e claro, uma oportunidade dos sátiros me trazer pela segunda vez nesse festival maravilhoso e grandioso. Então, eu acredito que todas as pessoas, desde o início ao topo, que organiza tudo isso. Parabéns a todos envolvidos. Eu cheguei aqui. Aqui é só um look básico. Ai, eu adoro. Bom de sonhos. Só pra ir ali na feira dar uma coletiva, né, Leandro? Ivan, o que os sátiros fez durante a pandemia? E eu queria que você contasse, porque vocês acabaram trazendo, fazendo atividades fora e viraram uma referência, né? Quanto ao formato digital de teatro. Então, não sei se você quer falar, se as pessoas ou os próprios atores, porque agora é uma volta. Então, qual... Vocês são contemporâneos, mas agora vocês também estão voltando, estão com o pé no palco. Como é que está essa relação? Como é que foi? Toda essa intensidade. Eu começo e daí o nosso povo. Então, o que aconteceu, a gente comemoraria 30 anos, no ano em que a pandemia nos pegou pelo caminho, né? E a gente tinha programado muita coisa, a gente ia ter uma coprodução com o Sesc, a gente lançaria um livro para a edição Sesc, a gente iria para a Europa, e pela primeira vez, porque a gente viaja muito, já fomos 300 mil vezes para a Europa nos apresentar, mas era a primeira vez que a gente tinha uma turnê programada, que passaria por Portugal, Espanha, Finlândia, Suécia,
que se iniciou em Cabo Verde, passou por Portugal e continuaria depois voltando para Portugal e outras cidades, Espanha, Finlândia, Suécia. Tudo organizado para 2020, quando a pandemia pegou a gente e a gente não pôde fazer mais e todos esses contratos foram cancelados. E a gente se recusou em parar, imediatamente. Assim, a pandemia começou na semana do dia 13 e no dia 20 de março eu estava com o solo, que inclusive estreou aqui em Curitiba, que era Todos os Sonhos do Mundo, eu migrei para o Instagram. Desculpem, mas esse é mérito do site, que ninguém tira, porque nós somos a primeira companhia a se utilizar dessas ferramentas, não para apresentar coisas simplesmente, mas para entrar em cartaz. O que Todos os Sonhos do Mundo fez, de 20 de março até dezembro daquele ano, mais de 100 apresentações em modo digital. Inicialmente de quinta a domingo, 9 da noite, eu ligava a minha câmera em casa, primeiro num corredor do meu apartamento pelo Instagram e YouTube. Depois a gente foi elaborando e chegamos com um formato bacana. Mas ali aparecia uma coisa muito importante. Era não soltar a mão de verdade dessas pessoas que precisavam de trabalho e precisavam ganhar dinheiro. A gente, nesse momento, falava, cara, porque nós somos muitos, isso que vocês estão conhecendo. Isso aqui é só um recorte dos sátiros. O sátiro sempre, a gente não é menos do que 50 pessoas no nosso coletivo, entre atores, a Adriana Vaz aqui, que é design de aparência dos nossos espetáculo, por acaso não é desse. Então foi, olha, a Júlia precisa ganhar dinheiro, a Márcia só vive disso, a gente não pode, então o que a gente vai fazer? E a gente foi para a internet, no primeiro momento com Todos os Sonhos do Mundo, e imediatamente já pensando em alguma coisa que fosse criada para aquele lugar. Eu acho muito importante, só antes de passar a palavra para os meus companheiros, dizer uma coisa, os sátiros, a gente fez teatro na internet. Porque vocês viram muitas experiências de teatro filmado, gravado. Nós não quisemos fazer isso. Qualquer problema que acontecesse, a gente resolvia em improviso e o show não podia parar. Foi uma experiência incrível. É que eu acho que a gente tem que conversar sobre o teatro digital para a gente entender o que cada um fez naquele momento, né? A gente não queria as imagens mais bonitas, filmadas, em câmeras super deles. Nada disso nos interessava. Nos interessava a experiência ao vivo e com todos os riscos que ela trazia para a gente. Foi isso que a gente fez. Durante 2 anos a gente mergulhou mesmo, a gente se apresentou. A gente chegou a fazer uma peça com atores do mundo inteiro, dos 5 continentes. A gente fez um filme, um longa-metragem que nesse momento está sendo montado, filmado em 14 países diferentes. Tudo isso na pandemia, muitas vezes os atores se filmando. E daí, quem quiser, por favor, complementar. Eu queria falar uma coisa. Além da questão humanitária, né, esse trabalho em cima da pandemia foi o nosso salva-vida. Porque se a gente... se a gente parasse, ia ser terrível, terrível mesmo. Então isso nos deu uma força durante esse ano, né, que foi imprescindível para a gente continuar na batalha mesmo, sabe? A gente estruturou nossas casas, todo mundo se virando para que a gente pudesse sobreviver, mais que isso, sobreviver nessa pandemia. Né? E quando o Ivan chega com a proposta, vou fazer. No primeiro momento eu pensei, você é louco, Ivan. Você é maluco, vamos fazer como? Não, vamos fazer. E assim, a trancos e barrancos, porque a gente não tinha nada, não tinha nenhuma matéria física para colocar lá, vamos fazer um negócio artesanal como era um teatro mesmo. E deu super certo. Né? Tanto que a gente fez 3 espetáculos. Na internet, né? E que foi muito, muito saudável para a gente. Eu acho que para o público também, a gente tinha gente da fronteira assistindo a gente, tinha gente da Europa assistindo a gente. Todos os dias tinha espectador
nas telinhas lá pra gente. E as dificuldades eram grandes, porque uns tinham internet legal, outros não tinham, tinham equipamento legal, outros não tinham, e caía. E esse pequeno aparelho aqui foi nossa coxia o tempo inteiro. Caiu aqui! E aí? O que foi? Não, então eu cubro aí. E era assim, era um cobrindo o outro com um aparelhinho. E assim, é uma honra. Uma honra muito grande. Nós pesquisamos a linguagem do digital. Nós passamos a criar a partir dos recursos digitais, do recurso do Zoom, daquilo que poderia ser acoplado ao Zoom, entendeu? Então, nós criamos teatro a partir da linguagem digital. Então, não era um teatro filmado e não era somente ao vivo. É um teatro criado com os recursos do Zoom, ou seja, é uma nova linguagem. Eu não sei como ela se chama teatro digital, se chama, sei lá o termo, mas é uma nova linguagem. Vocês conseguiram receita com isso, patrocínio? Foi uma coisa linda. A primeira experiência foi o Todos Sonhos do Mundo no Instagram, de graça. Imediatamente apareceu uma mecenas na minha vida. Chegou e perguntou pra mim o que eu tava fazendo ali e tal, e ela resolveu patrocinar no Instagram. Eu falei, caramba, ali isso acendeu muito, assim, eu falei, cara, tem aí alguma coisa acontecendo. E quando a gente foi pra e produziu Arte em Encarar o Medo, e que essa peça que depois foi para todos esses lugares, a gente estreou ela sem nenhum dinheiro, por bilheteria, e as primeiras sessões nossas eram vistas por 700 pessoas. Obviamente que não ganhamos montes de dinheiro, mas essas esperanças foram surgindo, sabe? Isso foi o mais bonito. E quando o Edu fala que nos salvou, porque todos nós estávamos separados, cada um morando na sua casa, em lugares muito distantes. Gente, inclusive, que não estava nem em São Paulo, saindo na casa dos familiares, enfim. E assim, desculpa, Ivan, mas os nossos encontros no Sacro são diários. A gente ensaia todos os dias, a gente tem trabalho todos os dias. Então, esse vácuo que deu pra gente foi incrível. E agora, o que eu faço? Eu moro sozinho. O que eu faço da minha vida? Né? E aí vem essa figura maravilhosa. E a gente está juntos há muitos anos, com o Edu há 30 e poucos anos. A Sabrina, quantos? Ah, eu entrei em 2016. 17, 15, sei lá, quantos anos? Vai fazer 20. Então, são moçadas que estão juntos há muito tempo, se vendo todo dia e trocando muito. A pandemia tirou a gente daí. O que a gente faz, né? Então... E acho importante falar também, né? Faz parte da sua pergunta, a emoção de voltar, né? Nossa! A experiência mais louca, assim, que eu já tive na vida, parecia que a gente tinha ficado a vida inteira afastados, parecia que a gente nem lembrava mais como era estar ali, né? Aí a gente voltou com a peça Aurora, que a gente vai apresentar aqui também, nervosismo, parecia que era a primeira vez que todo mundo estava fazendo aquilo, foi muito, muito, muito emocionante voltar pro palco. Espero que a gente nunca mais tenha que sair dele. Ivan, você também vai lançar um livro aqui. Você pode falar pra gente o que é esse livro? Posso. Entre o Nada e o Infinito. É um pequeno catatauzinho de 700 páginas. Ele é escrito em formato de diário, de 2009 a 2021. São 12 anos de história. Eu recortei esse período porque é o de estruturação da SP Escola de Teatro, que começa nesse momento. Então, um pouco uma prestação de contas emocional minha em relação a esse processo todo, como que a gente viu as coisas, como que elas se estruturaram e, obviamente, a história dos sátiros dentro desse contexto, né? É um livro de crônicas, é o segundo livro de crônicas meu, o 20º livro meu. Estou muito, muito, muito feliz e queria dividir isso com vocês. Queria que vocês estivessem lá para dar uma olhadinha. Dá um serviço? Quando vai ser?
Vai ser no Espaço Alfaiataria aqui, que eu acho que vocês todos sabem, né, na Rua Riachuelo, na sexta, acho que é dia 8, sexta-feira, é. Às 11 da manhã. Tá marcado então. É isso, o site. Vamos começar com uma frase para nossa reflexão. Nada é por acaso. E o nome do não acaso é Deus. Curtiram? Que bom, é isso mesmo. Por exemplo, quando você está andando na rua e você encontra um amigo seu de infância. Totalmente por acaso. Isso não é um acaso, isso é Deus. Foi Deus que propiciou esse encontro lindo para você. Bom, hoje eu tô aqui para dar uma dica genial para vocês que seguem o meu canal. Eu posso dizer porque eu já provei, eu já experimentei, eu aprovo 100%. Yoni Egg. Yoni Egg. Yoni do sânscrito significa templo sagrado. Egg é ovo. Do inglês, é ovo. Yoni Egg é um cristal, uma pedra que tem efeitos benéficos para o nosso corpo e para a nossa pele.